Se você tá com tosse, aquela tosse de pulmão carregado, aquela tosse seca, você venha comigo nesse vídeo que eu vou te ensinar a fazer um xarope especial, aquele xaropinho que eu aprendi a fazer com a mamãe, que curou a tosse daquela filharada sem precisar de ir no médico. E o principal ingrediente era esse, olha, a flor do mamão macho. Esse ingrediente não faltava no xarope da mamãe. Depois, mamãe também acrescentava, olha, limão, alho e cravo. E aqui tem várias folhas que são opcionais. Opcionais por quê? Porque tem algumas que às vezes a pessoa não vai ter, então ela coloca aquilo que a pessoa tem. Olha, folha de feijão andu, que é ótimo para aquela tosse alérgica. A folha do eucalipto, a folha da laranja, de preferência a laranja azeda, e a folha do limão. É claro que todas essas folhas, se a pessoa tiver, eu trouxe várias folhas, porque às vezes a pessoa não tem de uma, mas tem da outra. Não precisa pôr todas, porque o ingrediente principal é a flor do mamão macho. Aqui tenho mais folhas ainda, tá? Olha, a folha de manga, que também traz ótimo resultado para esses sintomas. O hortelã, trouxe também o alecrim. E tem mais folhas, por exemplo, tem o poejo. Tem mais folhas que são anti-inflamatórias, que é bom para tosse. Eu trouxe essa porção aqui para vocês verem que é fácil para fazer um xarope, não precisa, porque no caso não precisa de todos esses ingredientes, mas se eu tiver eu posso colocar, tá? Eu quando tô com aquela tosse bem feroz, eu saio juntando tudo e faço aquele xaropão, e eu vou fazer um xarope só, porque ele dá para uns par de dias, tá? E também, olha, vai ser 3 xícaras de mais ou menos 150 ml de água e 2 xícaras, olha, de açúcar. Então, vamos embora pro fogão para fazer tudo isso, tá? Vem comigo. Agora, bora acrescentar primeiro o açúcar. Vou dar uma queimadinha no açúcar para ficar aquele xarope gostoso. Aqui eu coloquei 300 ml de açúcar, que são 2 xícaras de 150. Vou erguer o fogo aqui para... Vou tá pegando uma colher. Vou dar uma mexidinha. Quando começar a dar uma queimadinha, eu já posso pôr a água. Então, a receita vai ser 300 ml de açúcar, 450 de água, porque açúcar é 2 xícaras e esse aqui é 3 xícaras, tá? Então, minhas xícaras são de 150 ml. Aí, um prato assim de flor do mamão, eu tirei os cabinhos, porque aqueles cabinhos amarga, tá? Flor do mamão macho. Olha só, 3 alhos já cortadinhos. Um limão Tahiti, que possa ser o rosa, possa ser o galego também, cortado em fatias. Aqui uma colher de cravo. E a quantidade das folhas? As folhas são opcionais. É claro que não podemos pôr demais, porque às vezes não vai caber. A manga pode ser umas 3 folhas e umas 3 pontinhas de alecrim, umas 3 pontinhas de hortelã. E esses outros? Possa ser 3 cada uma também, só para dar para tirar o benefício ali de cada folha. Como eu trouxe muitas folhas, não vou pôr muitas. Não vou pôr uma quantidade grande, mas se a gente tiver poucas qualidade, a gente pode pôr mais. Aqui já tá derretendo. É rápido. É que nem eu falei pra vocês, o principal ingrediente é a flor do mamão. Depois vem o limão, que é muito especial, e o alho.
As folhas verdes a gente vai pôr opcional. Podemos pôr canela também. Aqui eu tô pondo o cravo, mas a canela também é boa. É bastante, gente, porque olha aqui o tanto de açúcar. A gente já faz bastante pra dar pra tomar até sarar a tosse. Tá virando aquela farofinha, né? Já tá. Já vou acrescentar a água, porque por baixo ele já tá marronzinho. Agora ele já começa a ferver. Aí, aqui eu já acrescento os ingredientes que vai cozinhar bastante, que são a flor do mamão, o alho, o limão, e o cravo. Isso aqui eu vou pôr e deixar fervendo aqui bastante. A hora que vai fervendo, ele vai engrossando e vai também já tirando as propriedades desses ingredientes. E esses precisam cozinhar. Já vou tampar aqui e deixar fervendo. E daqui a pouco eu volto e eu vou dizer quantos minutos levou fervendo e vou acrescentar as folhas, que são essas aqui. Vou deixar somente 1 minuto e vou desligar, tá? Então, daqui a pouco eu volto. Fica comigo no vídeo. Após 20 minutos fervendo, ele engrossou. E já tá no ponto de acrescentar as folhas. Olha só. Já tá um xarope. Agora eu vou acrescentar as folhas e vou deixar ferver, só pegar a fervura nas folhas e vou desligar e abafar. E depois eu vou voltar quando tiver frio para coar para vocês verem. É só para acrescentar as folhas. A folha de manga eu cortei ela porque ela é mais dura, né? E fica melhor cortadinha. Aqui. Ó, aí já pegou fervura em tudo. Vou tampar. E deixar descansar e esfriar, porque as folhas é só para tirar, só com o calor ali ela já tira os benefícios dela. E daqui a pouco eu volto, quando esfriar, tá coando e tá colocando no vidro para vocês verem. Olha como ficou o xarope, bem bonito, bem grosso. Vou estar mostrando para vocês, olha. Ficou 20 minutos cozinhando, depois esfriou e tá pronto. Eu tenho que ter alguns cuidados aqui. A vasilha que eu vou coar ele tem que estar limpinha e sequinha, não pode ter nada de água. Depois eu vou pôr num recipiente, pode ser de plástico ou de vidro, né? Aqui eu vou colocar no plástico. A hora que eu for estar usando esse xarope, eu não posso pegar a colher que eu levei na boca e pôr aqui, porque pode azedar. Como ele vai ser um xarope para muitos dias, então eu tenho que ter alguns cuidados para não azedar. E conservar fora da geladeira. Por quê? Tomar esse xarope em temperatura ambiente. Tomar o xarope 2 colheres cedo, 2 depois do almoço e 2 antes de deitar. E a gente tendo esses cuidados, ele vai aturar bastante e a gente vai sarar da gripe com isso. A gripe, tosse, essas plantas todas, elas têm resultado bem surpreendente para ser expectorante. A minha mãe nunca usou remédio de farmácia para nós. Sempre foi esse xarope. Sempre o ingrediente principal, que nem eu falei, era a flor do mamão macho. Agora ele tá levando no vidro.
Olha que lindo. A minha mãe fazia, e como a gente trabalhava longe nas roças, e nós levávamos os vidros desse xarope para a roça, porque após o almoço tinha que tomar, então levava num vidrinho. Após o almoço estava lá na roça o vidro para aqueles filhos que estavam com tosse. E assim, a minha mãe nunca precisou de comprar remédio para tosse para nós. Nunca ninguém teve pneumonia, sempre foi tratado com esse xarope. E, que nem eu falei, o principal ingrediente era a flor do mamão macho. Pessoal, mas se vocês gostou, deixa aquele like, comenta aí se vocês gostou. Quem não é inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no meu canal.